Mais um vídeo aqui do livro O Mito do Empreendedor, que é um estudo que a gente está fazendo nesse mês. A gente está chegando no final, estamos já no capítulo 15. Tem mais alguns capítulos só agora. Tem o capítulo 16, que vai falar de estratégia de pessoas, aí de pessoal. O 17, que é a estratégia de marketing. Aí o 18, estratégia de sistemas. E aí eu acho que ele finaliza aqui o livro. E se vocês têm acompanhado a playlist dos estudos, que eu vou deixar aqui embaixo na descrição, a gente fez no início mais uma leitura e agora eu estou fazendo mais uma interpretação dos capítulos, trazendo alguns bastidores. Eu sou o Vitor, eu tenho um e-commerce, uma loja de produto vegetariano e vegano para pet, uma distribuidora e uma marca de ração vegana própria, que é a Bicho Green, que está aqui atrás de mim. E a ideia do canal aqui do e-commerce é trazer bastidores do dia a dia, de como que é você operar negócios. Vamos lá, então nessa parte de estratégia de gestão, ele já traz aqui a definição muito próxima daquela que ele vem abordando ao longo do livro, que é como se você fosse criar um sistema de franquia, um protótipo de franquia, para que ele possa ser replicado e escalado. Então a ideia é que mesmo que você não tenha o objetivo de franquear, que você pegue as melhores práticas desse modelo de negócio e aplique na sua empresa. Então ele está trazendo aqui para nós, o que é um sistema de gestão? Ele fala, um sistema incluído no protótipo para produzir um resultado no mercado. Quanto mais automático o sistema, mais efetivo o protótipo de franquia. Desenvolvimento de gestão, processo pelo qual se cria um sistema de gestão e ensinam-se gerentes, empreendedores a utilizá-lo. Não se trata de uma ferramenta de gerenciamento, como muita gente acredita. Trata-se de uma ferramenta de marketing. E aqui eu grifei falando, olha, seu objetivo é criar um protótipo efetivo. Um protótipo efetivo é uma empresa que atrai e conserva os clientes com lucratividade, melhor do que qualquer outra. E tem, acho que é o T. Harvey, que ele tem aquele Os Segredos da Mente Milionária, e ele também faz alguns vídeos e conteúdos sobre negócios. E se eu não me engano é dele essa afirmação, que a empresa que vai conseguir se consolidar no mercado é aquela que consegue pagar um maior valor para atrair aquele cliente. Então, normalmente, a gente vê isso acontecendo. Algumas empresas, principalmente nesse mercado de e-commerce, aconteceu lá atrás, né, a Dafit, a Zattini, e a gente percebeu um movimento, assim, só há 7 anos atrás, que eles eram muito agressivos na compra de cliente. Então, o que isso significa? Você ter preços baixos dos produtos, você oferecer frete grátis, você oferecer cupons de primeira compra, cupons para a pessoa voltar a fazer negócio na sua loja. Então, toda uma estratégia que vai te gerar um CAC, né, que é um custo de aquisição do cliente, e essas empresas elas tinham muito caixa para formar uma base grande, e aí depois, qual que é a visão? Disputar um futuro investidor, seja ele financeiro, seja ele estratégico. Então, o que ele falou aqui para nós? Que, idealmente, você crie esse sistema para atrair clientes, reter e com lucratividade, melhor do que qualquer outra empresa. E aí ele traz uma história, uma narrativa da pessoa que ela vai até um hotel, e aí no hotel ela realiza um check-in, e aí naquele check-in ela passa algumas informações, e aí depois ele vai através de uma passarela que está bem iluminada, a música está toda ambiente, e aí ele come a refeição dele, e aí na volta no quarto tem um chocolate que era exatamente a marca do chocolate que ele gostava, e ele ficou pensando, ué, como que eles descobriram que eu gostava dessa marca de chocolate? E aí ele lembrou que no check-in perguntaram para ele. E ele traz várias referências desse tipo, de um sistema que é projetado para atrair e capturar essas informações do seu cliente, e aí depois você usar isso de forma estratégica na hora de você se relacionar com ele. Então, a dica aqui é, tenha um sistema, um CRM, que vai conseguir absorver essas informações, essas preferências do seu cliente, e aí depois treinar o seu pessoal para que eles possam surpreender, e aí isso vai gerar uma emoção positiva, e a emoção positiva pode gerar uma recomendação, pode gerar uma recompra dos seus produtos, um reuso dos seus serviços, vale a pena você considerar isso. Aí aqui está escrito também, ó,
O sistema sabe do que gostou e cuida para que eu receba tudo exatamente do mesmo modo, à mesma hora. E aí, num dos capítulos anteriores, ele falou também que, não sei se já aconteceu com vocês, você vai numa barbearia, foi o exemplo que ele citou, e ali ele teve uma experiência incrível. Ele chegou, ofereceram café, ofereceram água, e aí realizou o atendimento, fez o corte do cabelo, depois lavou o cabelo, usaram uma toalhinha quente para fazer a barba, e todo um processo que realmente deixou ele com aquele brilho nos olhos quando a gente trava contato com um serviço top. Só que o que aconteceu? Na hora que ele voltou, já não ofereceram café. Numa outra vez, já não lavaram o cabelo depois do corte. Então essa padronização, e isso você consegue fazer através de documentação dos manuais operacionais padrões, ou já ouvi falar em POP, procedimento operacional padrão, ou o nome que você queira dar, é importante para que você consiga atingir aquele mesmo nível de serviço, independente de quem está prestando e independente do momento que o seu consumidor está travando contato com a sua empresa. E aí no livro, eu também grifei essa parte, e ele fala, isso que eu acabei de comentar com vocês. Ele foi procurar o gerente, né, essa pessoa, falou, mas como que vocês conseguem fazer tudo isso aqui no hotel? E aí o gerente comentou para ele, o que fazemos aqui é simples, qualquer um pode fazer. Este é o nosso manual de operações. Como se pode ver, não passa de uma série de checklists, que são essas listas de verificação. E se você tem empresa, comenta aqui embaixo como que é o seu dia a dia operacional, porque eu vejo que a gente sofre muito, às vezes, realizando a mesma atividade ou fazendo os mesmos apontamentos de correção, sendo que se você parasse um pouco e escrevesse um checklist com os passos, você vai fazer o envio do pedido dessa forma, a embalagem vai conter um folheto número X no tamanho Y, vai ser dobrado dessa forma Z, e aí a gente vai colocar um brinde, e aí depois você vai disponibilizar nesse espaço para a conferência. Tudo que a gente faz no dia a dia do trabalho, a gente consegue documentar. Então começa a pensar a sua empresa como um conjunto de processos, de ações que precisam ser realizadas de uma determinada forma e que você, que está à frente disso, pode padronizar. Você pode criar mecanismos escritos, visuais, como se fossem essas listas de tarefa, com os passos que precisam ser realizados, e treinar as pessoas. E aí é legal, eu vou trazer um conteúdo adicional que não está aqui no livro, nessa parte de sistemas de gestão, que eu fiz um curso lá atrás, um curso de vendas, e eles traziam muito essa referência de índice de desempenho e índice de resultado. Então eu vou usar o exemplo das vendas. Vamos supor que para você conseguir realizar uma determinada venda, você precise falar com 5 contatos para você marcar 3 reuniões e dessas 3 reuniões você faz um fechamento, que era o modelo daquela empresa que eles estavam fazendo o curso que eu fiz. Isso é o desempenho. E aí dentro desse desempenho, você vai ter checklists, você vai ter scripts de como que você vai fazer a abordagem, como que você vai apresentar o produto, como que você realiza o fechamento daquela venda. Então a pessoa, ela precisa desempenhar essas atividades para alcançar o resultado final, que é o resultado de venda. Então isso são os indicadores de desempenho. Já os indicadores de resultado, na hora que você estiver determinando, pode ser um resultado de X mil dinheiros de faturamento, alcançar determinado objetivo. Então existe um resultado também palpável e mensurável que a empresa espera daquela área que está executando as atividades e os processos. Então você tem dois indicadores, desempenho e resultado. E aí o que você vai fazer caso a sua pessoa ali do seu time não esteja desempenhando? Você vai sentar com ela, porque idealmente na hora que você contratou ela para aquela atividade, você mostrou o que você espera que ela seja, que o que você espera que ela realize ali no dia a dia, e aí você vai perguntar se ela está com algum problema familiar, com algum problema de falta de treinamento, ou com algum problema de falta de equipamento, e aí você vai mapear esses pontos todos. Se ela não estiver desempenhando e você faz esse check em ciclos trimestrais ou bimestrais, depende muito da sua área de atuação, passado alguns ciclos que ela não tem nada externo atrapalhando, aí você provavelmente vai precisar ou fazer uma recolocação ou um desligamento da pessoa. Já do lado do resultado, se ela está desempenhando o que precisa ser desempenhado, mas não está alcançando o resultado que é o objetivo, aí vocês precisam rever se
a forma como ela está usando o ferramental, o treinamento, o equipamento está correto, ou se vocês vão precisar fazer uma modificação nesse processo aqui. Então é uma forma de você, como liderança, criar no seu sistema de gestão os indicadores. Você olhar pelo resultado, mas também entender o desempenho necessário para alcançar aquele resultado. Porque aí foge o microgerenciamento e você vai gerenciar esse processo que foi combinado previamente com a pessoa que está trabalhando na sua empresa. Então também é uma forma de você tentar ali criar os seus padrões, os seus parâmetros de gestão. Espero que você tenha curtido o vídeo de hoje. A gente está chegando no final, depois eu separei um outro livro. Eu tinha falado até da Bíblia de Vendas, mas eu acho que eu não vou fazer a Bíblia de Vendas. Eu peguei uma outra referência aqui, está falando o que perguntar ao espelho. Vou mostrar para vocês esse livro aqui, que é o Alexandre lá da Multi, que ele recomendou. Então talvez a gente vá entrar nesse. Aí depois eu abro para votação lá no meu Instagram, que está aqui embaixo na descrição. E aí eu vou gravar também vídeos, eu gravo vídeos falando de temas. Por exemplo, como preparar minha empresa para ser vendida. A gente recebeu um aporte de um fundo de investimento. Então eu também tenho esse know-how de como preparar essa parte de governança. Vou gravar um vídeo falando sobre isso. Vou gravar um outro vídeo falando de como que o YouTube, uma estratégia de conteúdo, ela impacta em vendas no seu negócio, porque no canal da Vegpet eu tenho, para além do e-commerce e a distribuidora, o canal que me gera receita e tudo isso muito bem mapeado em números, que é o que a gente está falando aqui. Então, se você gosta dos vídeos de livro, acompanha a série que a gente está fazendo do Livro Empreendedor. E se você quiser potencializar ou quiser aprender sobre outras áreas mais práticas de negócios, você também pode deixar uma pergunta, uma sugestão ou acompanhar os demais livros. A gente se vê, então, na próxima semana.